Você colocou uma densidade boa, tá? 0,60 não é exagerado, tá? Como eu falei, é uma densidade adequada para esse objeto, não vai ficar pesado, vai ficar com espaçamento legal, mas eu ainda consideraria o seguinte, tá? Eu recomendaria você fazer o desenho separado. Eu não vou duplicar aqui, eu não vou fazer todo o desenho para não demorar o vídeo, mas eu vou fazer uma consideração de o que que eu faria para corrigir esse desenho, tá? Vou dar um Ctrl D para duplicar o objeto, vou colocar de uma outra cor aqui, só para a gente poder separar. Vou pegar aqui a ferramenta, ó, de remodelar objeto e vou excluir alguns nós na parte de baixo aqui, ó, justamente para a gente considerar. Aí, claro, excluindo os nós, eu tenho que também excluir esses ângulos de curvatura que eu tenho. Eu poderia, claro, estar duplicando o objeto, transformando em vetor para estar fazendo essas alterações. Mas aqui, como é uma alteração bem rápida, é só uma sugestão que eu vou te dar, para que nos próximos você se preocupe em fazer, seguindo essas orientações aqui. Então eu vou fazer dessa forma mesmo, não vou ter o cuidado de desenhar o objeto de novo e tudo mais. Então aqui o que eu fiz? Eu separei os objetos, tá? Separei porque a ideia seria exatamente fazer o corpo dele, né? A recomendação, o corpo dele com o objeto, que aí você coloca o ângulo de um lado, né? Com o ângulo, a curvatura, né? Do ângulo, né? A posição do ângulo com uma certa direção. Aí a carinha dele você colocaria com uma outra direção. As orelhas você poderia fazer separado, talvez daria até para trabalhar um ponto cheio aqui, tá? Vamos chegar ali daqui a pouco. Mas eu faria exatamente isso, porque aí, por exemplo, na carinha dele, ó, tá vendo que eu separei, ficou esse objeto aqui para cima, ó. Esse objeto aqui ficou sendo a carinha. O corpo eu ainda tenho que separar, que é a parte de baixo, tá? E aí eu posso pegar a ferramenta. Existem outras várias formas de fazer isso, mas eu estou fazendo de forma bem artesanal, vamos dizer aqui, para você pegar aí o raciocínio da edição primária ali dos objetos. Tem usar como usar a faca para recortar esse objeto, mas aqui a gente vai usar de uma forma bem manual mesmo, para poder ficar claro ali qual o meu propósito, tá? A ideia é que não é te ensinar necessariamente a cortar o objeto, porque isso você já aprendeu lá no curso. Aqui eu estou só orientando mesmo, uma observação que você pode estar fazendo aí para melhorar, para separar o desenho, né? Separar os objetos aí. Então vou apagar também esses carimbos que você colocou aqui. Vou apagar também aqui em cima esses objetos aqui, ó. Exato. Aqui também vou apagar esses carimbos aqui. Pronto. Demorou um tempo um pouco maior para reparar, para separar os dois objetos, porque como eu disse, eu separei usando a ferramenta aqui de remodelar objeto. Eu dupliquei os dois objetos. Agora eu tenho dois objetos separados. Se eu arrastar a cabecinha dele aqui, você vai ver que, ó, o corpo está só o corpo, né? Isso é uma recomendação. Agora sim, eu poderia, por exemplo, trabalhar aqui, ó, 90 graus, né, só para esse objeto aqui, por exemplo, da carinha. Aí essa parte de baixo eu poderia trabalhar um outro grau. Claro que aqui ele não vai aceitar muito essa questão de direção do ângulo, né, do ângulo do ponto aqui, porque a gente está com vários objetos que determinam a curvatura do ângulo do ponto. Então, para isso, eu vou trabalhar aqui com enchimento complexo, vou transformar esses objetos em enchimento complexo, justamente para que ele não tenha essa curvatura, tá vendo? Essa curvatura forçada também nessas orelhinhas aqui. Uma vez que você colocou elas para fazer junto com o mesmo objeto da carinha, ela vai forçar demais a máquina a fazer essa curva e os objetos são muito estreitinhos, né? Então eu vou transformar isso aqui, ó, em enchimento complexo, para que ele tenha uma só direção no ângulo, e aí sim eu poderia estar transformando aqui, ó, mudando o ângulo desses pontos aqui da carinha, separando, né? Porque uma vez que está separado, ó, a gente tem a carinha separada do corpo, e aí eu posso colocar ângulos diferentes para cada um deles. Qual é a vantagem de trabalhar dessa forma? É que você vai ter um encolhimento, né, distribuído, um encolhimento diferente para cada objeto no tecido. Então você vai ter um grau de encolhimento, um grau de repuxo, ou seja, uma possibilidade de problema menor, haja vista que você está distribuindo de maneira diferente, tá? De acordo com o objeto, aplicando ângulos diferentes no seu desenho, tá?